Olha só, esse tipo de vídeo eu acho que eu nunca fiz aqui no canal. Mas tudo bem, a gente tá aqui para se reinventar. A gente está aqui para ser cada vez um produtor de conteúdo melhor. Só que, realmente, a análise de, de como secar o adversário, qual o melhor resultado para a gente secar, eu acho que eu nunca tinha feito de verdade. Mas, assim, o mundo tem dessas, né? Às vezes o Atlético obriga a gente a. a... Ter esse tipo de atitude, é tomar esse tipo de atitude. E o resultado na primeira rodada da Libertadores tá longe de ter sido bom, né, rapaziada? Todo mundo sabe disso. Foi um resultado que a gente esperava mais, que a gente esperava vitória, que a vitória era muito possível, né? Eu ainda acho que aquele primeiro tempo a gente poderia ter saído com 2x0, até com certa tranquilidade. Faltou calma para finalizar. Acho que assim, era, era a ideia do Atlético, sabe? Mata o jogo no primeiro tempo, resolve no primeiro tempo, e acho que o Atlético ele tinha total condição disso, acho que o Atlético tinha total capacidade disso, e depois começa a botar uns um volante começa a segurar o jogo. Só que o Atlético não matou o jogo, sabe? Eu acho que esse foi o grande problema, e acho que de maneira geral todo mundo sabe que esse foi o grande problema. Só que agora o que nos gesta é torcer por um resultado positivo no jogo de hoje, né? entre libertar. E Galo, inclusive um jogo legal para postar na KTO, eu acho que, por exemplo, amarelos pode ser interessante. Inclusive o Paulinho, tacante do Galo, um dos destaques desse começo de temporada, ele tá amarelado, né? Então, assim, torcer para o amarelo do, do Paulinho, já que o nosso próximo jogo contra o Galo, jogar é, contra a dupla Paulinho e Hulk, a gente sabe que é uma dificuldade a mais. Eu acho que vencendo o um grande destaque desse começo de ano de temporada do. Do Galo, tá ligado? Mas assim, qual o melhor resultado hoje? Deixa aqui nos comentários. É. Derrota do Galo, vitória do Galo ou empate. Muita gente tá falando: ah, o Galo tem que ganhar pro nosso campeonato ser diretamente relacionado ali ao Libertar. O Galo se isola e fica Atlético e Libertar brigando pela segunda vaga. Cara, eu discordo, porque eu acho que a gente ainda tem condição e deveria olhar para a primeira vaga do grupo. Assim, eu não sei se eu estou sendo ambicioso demais, mas eu acho que não é um empate fora de casa que deve fazer o Atlético desistir de ser o primeiro do grupo. O Atlético tem que continuar martelando para buscar uma condição que vai favorecer ele ao longo da competição. Empatou a primeira? Beleza, tem mais cinco oportunidades de você ganhar e a partir daí você se coloca numa boa posição e passa a decidir os jogos na Arena da Baixada. Não tem caô nenhum em relação a isso. Então, assim, eu não, eu não gostaria de ver um Galo se isolando. E eu tenho uma teoria, pode ser uma teoria polêmica, mas eu tenho uma teoria, olhando Galo e Libertar, que eu acho que a gente tem mais condição de tirar ponto do Libertar. Eu tava até aberto aqui, cara, é, as escalações do jogo de hoje. Eu vou ler aqui para vocês. Pra... Ai, meu Deus, tô entrando aqui no, no Globo Esporte. Eu vou, eu vou ler pra vocês, pra, vocês, pra gente entender. Assim, o Libertar é um bom time? É um bom time. Mas são times de níveis diferentes, velho. Com todo respeito. Assim como eu acho que o Atlético é muito superior ao, ao Libertar também: é, Everson, Sarávia, Gemerson, Maurício Lemos e Dodô. Otávio, Zarate, Edenilson, Patrick, Paulinho e Vargas. No departamento médico, alguns jogadores importantes, como o Johan, como Alan, como Igor Rabelo. É... Hulk e Pavon suspensos. Então, por exemplo, se o Paulinho não toma cartão, pior cenário possível para a gente enfrentar o Galo: Everson, Saravia, Gemerson, Maurício Lemos e Dodô, Alan, Zaratio, é, Aí, Patrick, Edenilson, Paulinho e Hulk. Cara, é um time muito forte. Assim, eu não garanto que a gente vai conseguir tirar pontos do Galo. Acho que são jogos muito equilibrados, porque eu também considero o nosso time muito forte. Mas, assim. Eu acho que a gente tem muito mais probabilidade de tirar pontos de Martin Silva e Vampires, Diego Vieira, Alexander Barbosa Espinosa, Campuzano, Diego Gomes, Enzo Gonzalez, Vidalba, Alba e Oviedo. Assim, é. Inclusive o Taquara Cardoso tá fora da lista de relacionados. Então, assim, eu acho que, por esse fato, eu torceria muito mais por uma vitória do Libertar. Uma vitória do Libertar, o que isso proporcionaria? Cara, eu acho que o jogo é no Mineirão, velho. Eu acho que o jogo é no Mineirão. No Mineirão. Eu acho que o melhor cenário é uma, uma vitória do Libertar. Você tira um, um resultado positivo do Galo em casa, que eu acho que é um trunfo de todos os times desse grupo, tá ligado? E você tem muito mais condições de tirar ponto do Libertar. Lembrando que na temporada passada o Atlético perdeu um jogo do Libertar, beleza. Era. Nem lembro se era o Filipão já ainda, mas era todo um começo ali da era Filipão. Acho que era o Carilho ainda. O Filipão acho que só pegou os últimos dois jogos do grupo, sabe? Então era o Carilho ainda, porra, era uma situação tudo muito confusa. Os três jogos que a gente enfrenta o Libertar com o Filipão são duas vitórias e um empate. Então, isso é um Atlético pior na temporada passada, eu pelo menos considero, por ser um Atlético em formação. Então, assim, acho que a gente tem que respeitar o Libertar pra cacete. Eu acho um time bom, eu acho um time de bons jogadores, o Mel é muito bom, o Vidalbe é muito bom, o Diego Gomes é muito bom, o Barbosa na Zaga é muito bom. Mas o que dá para dizer para vocês é que o Galo também é muito bom. Mas o Galo tem mais peças muito boas do que o Libertar, sabe? Então, ver esse Galo tendo tropeços consideráveis de início, porque assim, imagina, o Galo toma do Libertar, que seja um empate. E a gente ganha na baixada, cara. Já são dois, cinco pontos perdidos do Galo. Cinco pontos perdidos do Galo, de 18. O Galo vai poder. Isso botando empate hoje. O Galo vai poder conquistar 13. Tá ligado? 13. É, 13. Exato. Vão ser quatro vitórias que ele ainda vai ter, mas o empate que ele conquistou. Então, assim, vai ser um Galo. Que já não vai conseguir uma pontuação máxima ali, uma pontuação fodona de 15, 16, 18 pontos. Então, esse líder do grupo, ele não pode acontecer. Essa liderança isolada do grupo. E eu vejo o Galo com mais capacidade de ser esse líder isolado do grupo, sabe? Eu vejo o Galo com mais capacidade de ser esse time que se isola, esse time que deixa todo mundo para trás. E de verdade, velho, eu não queria que isso acontecesse. Repito, acho que o Atlético ainda tem condição de passar em primeiro no grupo. Foi questão de perder chances. Acho que a gente, nos próximos jogos, não vai e nem pode deixar os resultados ruírem na nossa mão como como ruíram. Libertadores, não tem jogo fácil, é tudo muito complicado, é tudo muito difícil. Acho que o Atlético vai ter que encontrar soluções para parar de perder grandes oportunidades, porque perde muitos gols. Mas de alguma maneira eu tô confiante, velho. De alguma maneira eu tô. Vou ser bem sincero que, pra vocês: que eu tô bem confiante. Que eu acho que o Atlético tem tudo ali para fazer um bom. Uma boa sequência, um bom campeonato. Enfim. Valeu, rapaziada. Tamo junto, é nóis. E liga o um secador que hoje a gente vai precisar, hein? Pode ligar o um secador.